Paracetamol? Paracetamol. Paracetamol. Já tinha Paracetamol, né? Paracetamol. Paracetamol. Presta atenção. Paracetamol. Pois é, paracetamol. Paracetamol. Fala, Madalena, direito. Paracetamol. Paracetamol. É M, então? É. Paracetamol. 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 Eu não sei direito. Paracetamol. Tá, tá, tô lá. Vai ser fuga. Eu estava dizendo se era N ou M. Não. Então, agora. Fala. Paracetamol. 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 Ai, meu Deus, idiota. Paraceta. Tá, tem que tá. Tá falando Zé, para ti. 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 Retardada, para ti, Sanol. Para ti, Sanol. 100% para ti, Sanol. Agora que eu disse 100%? É. É que eu ia ter desarro. Desarro. É doida. É idiota.